Mourão foi convidado para realizar uma palestra na terceira Assembleia da Associação Brasileira de Secretarias de Finanças das Capitais. O objetivo foi administrar as reformas estruturais e as inúmeras propostas sobre mudanças no sistema tributário brasileiro. O evento reuniu secretários de finanças e fazendas de todas as regiões do país. O prefeito de Florianópolis, Topázio Neto, falou da importância do evento. O Brasil inteiro veio a Florianópolis para um evento da Associação dos Secretários de Finanças para discutir temas importantes para as cidades brasileiras no que diz respeito a finanças públicas. Obviamente que dentro desses temas também está a tão esperada reforma tributária que tanto se fala no país e que também será discutida.